apresentação aqui. Porra. Olha a capa de isso aí, olha a capa, olha a já passou aí da primeira inspeção aí, mostrar o ingresso, tá aqui. Galera aí na frente. Agora é só a entrada final. Pessoal do lado de fora. Uma velha furada de fila. Tá lá. Não viu. Só que arriscar uma filmadora é mais foda. Olha aí, meu amigo. Cidade do rock, estrutura do caralho aqui. Música tema do evento aí no fundo, tocando pra animar a galera. Nesse momento, meu relógio aqui é exatamente 2h54 da tarde, a gente entrou pulando fila aí, um monte de gente reclamando, mas tá valendo ali, ali, os amigos da gente do albergue, aqueles de verde aí, e eu olhei com a bolsa nas costas ali. Vou colocar aqui.
E aí, como é que eu tô? Não dá pra saber. Todos. E aí, Mário, você ganhou uma colozinha, não? Eu vou tirar uma foto aqui também. Segura aí, segura aí. Yeah.
We're so grateful to be here every time. All the years of support, all of the love, every hour. Tá
Vai mais pra baixo, mano. Já tava fácil sair de lá? Deixa eu fazer, acho que...